Fala aí galera, chegamos com tudo para mais um videozinho hoje aí vai ser do DX8 tocando em volume inicial, pra gente conhecer se o bicho tá em grave ou não no volume inicial, né? Convido vocês a estar participando do meu grupo de som no Facebook aí, link na descrição do vídeo, fixado no comentário em destaque, tá bom? Isso é pra você que não é membro, pra você que já é membro, tudo ok, beleza? Então me segue lá no Facebook, lembrando que esse grupo aqui não existe no WhatsApp, tá pessoal? O grupo que existe desse aqui no WhatsApp é um grupo fake, não tem nada a ver comigo, tá? E então não sigam, tá? O grupo Armada System ele é simplesmente no Facebook, tá bom? Então é isso aí, vamos pro vídeo então de hoje, sem mais delongas, lembrando para você entrar nesse grupo aqui, o link vai estar na descrição do vídeo, fixado no comentário em destaque, tá bom? Vamos lá. Vamos então para el vídeo de mierda. Vamos ver se o desgraçado do som tem volume inicial. Lembrando que as caixas dele vão estar aqui, tá pessoal? Tem duas aqui, tá? E as outras duas estão lá no canto junto com o amplificador, tá bom? Tá botando no voluminho aqui 7 pra vocês, tá bom? Pra gente ver se ele tem grave mesmo de volume inicial, tá bom? Ai meu Deus do céu. Tá no CD, tá bom? Deixa eu focalizar essa bodega aqui, agora sim. Tá botando uma música aqui de grave aqui. Rabetão. Oh, Maria, estou enamorado por ti, Maria. Minas Paredões. Um capeta. Equipe Santos, nova era. Maria, Vamos. Maria, oh, Maria, estou enamorado por ti, Maria. Minas Paredões. Ó o grave dentro do banheiro, pessoal. Top, né, pessoal? Ó. Isso aí, pessoal, foi o videozinho aí do som tocando grave inicial aí. Depois eu volto com mais vídeos. Valeu!